no exemplo que a gente traz a seguir, Gustavo, eu acho que a gente chega assim no ápice da demonstração prática de como essa análise ela é fundamental. Exatamente, ela é fundamental e como você bem pontuou, esse último exemplo dessa análise, ele revela muito bem isso, porque ele se refere à instalação de película. E neste caso, a nota foi emitida hoje e no campo de discriminação dos serviços nós temos serviço de instalação de película de controle solar, que alguns conhecem como Insurfilme, na sede do contratante por metro quadrado. E o valor do serviço ficou em R$3.000 e o material ele foi destacado como R$7.000. Diante dessa nota fiscal, considerando que o processo de contratação constou a descrição do objeto como prestação de serviço com fornecimento do material, sendo tudo de responsabilidade do contratado, indaga-se. E a primeira pergunta que a gente apresenta aqui é: o critério para determinar a natureza da operação depende da predominância do valor da mão de obra sobre o material ou vice-versa? Ou seja, a gente analisa se a operação está sujeita ao ISS ou ao ICMS pelo que prevalece. No caso que nós estamos apresentando, nós temos 7.000 de material e 3.000 da instalação. Essa predominância do valor do material sobre o serviço é o que determina a natureza da operação, e nós precisamos dizer que não. O critério ele é legal, ou seja, aquele previsto na Lei Complementar número 116 de 2003 e não econômico. E é justamente por isso que na segunda questão, que nós perguntamos quantas notas fiscais devem ser emitidas, neste caso, nós temos que responder que somente uma nota fiscal de compra e venda mercantil. Mas essa resposta não é porque temos mais material do que serviço, é porque o subitem 7.06 fala que na instalação de películas só vai estar caracterizada uma prestação de serviço se o próprio tomador fornecer aquele material. Como aqui o próprio objeto contratual diz que o próprio contratado vai se responsabilizar pela entrega e instalação, precisamos entender que toda operação está sujeita ao ICMS.